Olá pessoal, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Muito obrigado pela sua participação, pela sua presença, de verdade. Bom, terceiro capítulo da série Surreal. Parece que cada vez piora mais. Por quê? Olha só, em 2013, olhem bem isso daqui, em 2013. Camisinha que brilha no escuro promove Hora do Planeta. Saiu no site B9, também está na Exame, mas a Exame tem que pagar assinatura, etc. Só tem a manchete. Foi criado por uma agência que criou essa campanha de preservativos que brilham no escuro. Né? Tudo isso foi no dia 23 de março, para apagar as luzes. Naquele movimento simbólico para promover a reflexão sobre o aquecimento global. Tá aí a imagem, né, dos preservativos. Ah, que maravilha! Nem tanto. Enquanto isso, basta você jogar no Google, nesse exato momento, relatórios sérios alegam que de 800 milhões a 1 bilhão, não falei mi, a 1 bilhão, bi. De pessoas não têm acesso à energia elétrica, não é, seu WWF? Não tem acesso. E quando você não tem acesso à energia elétrica ou energia elétrica de qualidade, você não tem acesso à saúde, à educação, à qualidade de vida e principalmente a, vamos dizer assim, a causa que vocês dizem que vocês defendem, ao meio ambiente de qualidade, a uma saúde ambiental de qualidade, não é? Parece hipocrisia? Cada um fique com a sua consciência, tá certo? E antes de terminar, que energia verde de verde não tem nada. Eu fico por aqui. Um forte abraço a todos. Fique na paz, com Deus. Não deixe de se inscrever no canal, ativar as notificações, compartilhar bastante esse vídeo. Faça o canal crescer, deixe seu like. Quem puder realizar sua colaboração, link já está na descrição, assim como também já está na descrição o link desta notícia, que é mais, faz parte, tem que fazer parte, né? Dessa série que é realmente surreal. Gente, se cuidem durante a pandemia. Forte abraço, fui.